De que minha filha esteja enterrada aqui, Olivia. Ela morreu alguns dias depois da Nanda. Com certeza deve estar junto da mãe. A avó pode não ter providenciado a lápide com o nomezinho dela. Muitas pessoas não têm o nome nas sepulturas. Ela pode dizer isso pra gente. Como eu te falei, Olivia, eu tenho uma viagem marcada pra São Paulo de negócios. Não posso desmarcar. Mas quando eu voltar, eu quero conhecer meu filho. Me telefona. Me procura quando você voltar, que eu levo você até onde ele mora.